Oi, meninas e meninos, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Aqui quem tá falando é a neta da Kátia. E hoje minha avó tá completando 50 anos. E não é todo dia que a gente faz 50 anos, né? E assim, eu e minha mãe e meu pai viemos aqui, aquela cidade que ela sempre fala, que é São Luís. E aí a gente pensou em passar no supermercado, comprar um bolo pra ela e um presente. E aí a gente vai levar ela lá pra minha casa. Ainda não sabemos, na verdade. A gente tá arrumando isso ainda. Mas a gente vai levar ela pra lá e vamos fazer uma surpresinha pra ela. Então acompanhem tudo aí que eu vou mostrar pra vocês tudinho. Bom, gente, a gente já chegou na loja de decoração. E assim, eu tô procurando coisas que a minha avó goste. E eu já dei uma olhada aqui e achei algumas coisas. E a minha mãe já pegou umas. E aí aqui eu achei balões decorados. Então assim, é muito bom você ir em loja de decoração porque você acha muito... balão decorado, coisa que... eu achei muitas coisas que minha avó gosta. E, tipo, os personagens preferidos que a minha avó mais gosta é a Minnie e o Mickey. E a cor preferida dela é verde, tipo... tem um montão de copo verde ali. E muitas pessoas devem estar se perguntando: ah, Nogília, mas por que você está filmando pro canal da sua avó? É porque, gente, é uma festa surpresa, então a minha avó não sabe. E eu tô gravando tudo pra vocês não ficarem de fora do aniversário dela. Porque vocês são muito especiais pra ela e pra mim, pra minha família, então vocês têm que estar dentro, né? E aí aqui tem vários balões decorados, olha que legal. Do Batman, nossa, muito legal, gostei. E tem até... como é que é o nome? Parece alumínio, olha, que top. Gostei. Aí tem balões normais, ó. Aí pra cá tem os mais... cheguei, sabe? Aí aqui tem uns doces, que toda loja de decoração tem, né? E aqui tem várias coisas antigas que eu gostei bastante, olha. Esse aqui é bem antigo, aqui é chocolate de chuva e de bolinha. Eu vou andar mais devagar, mostrar mais devagar, porque aí vocês podem ver melhor. Porque o que eu gravei antes ficou... eu falei muito baixo. Bom, gente, agora eu tô embrulhando os presentes que a minha mãe comprou pra minha avó. E aí a gente comprou 3 peças de, né? Vocês vão descobrir junto com a minha avó. E aí eu já embrulhei. Eu tô embrulhando porque ficou muito atrasado. E por causa do horário de verão, aí eu tive que a gente correr. E aí minha mãe só comprou os trem pra me embrulhar. E aí minha mãe vai mostrar a mesa, né, mãe? É só uma surpresinha, bem simplesinho mesmo, né? Pra não passar em branco. Tá no meio de semana, né? Todo mundo trabalha. Daí eu tô montando a mesa aqui, ó. Eu coloquei ela aqui pra esse lado de cá, porque... aqui fica melhor pra eu pregar ali no vidro as coisinhas. A gente vai arrumar. Tô começando ainda. Daqui a pouco eu mostro mais. Vai ficar bonitinho. Né, Ana? Aham. Daqui a pouco você mostra mais também, né? Mostro. Então tá. Vai, tchau pra cá. Tchau. Bom, gente, a gente já organizou a mesa. E esse era o bolo. As letrinhas obedientes não querem ficar obedientes, né? Não. Aí a gente colocou esse balão. E aí aqui, ó, tá tudo organizado. E aí eu já coloquei os refrigerantes lá, tudo lá. Agora eu vou desligar as luzes pra esperar ela. Parabéns pra você! Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Aê, Ricardo, você vestiu? Ah, só foi abraçar primeiro. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Nossa, não, Josbé, de te vestir uma roupa boa. Nossa, eu tô aí, que jeito eu fiz. Vai chegar aos 50 com grandes, igual eu cheguei aos 30. Nossa, não, pai, tá bom, galera, eu ia trazer um pedaço de você. Quer ver, meu estilo, tu tá com vergonha. Olha isso. Você quer ver todo mundo gravando ainda? Nossa, sai, deixa eu ver. Nossa, que lindo! Não acredito. Não é todo dia que as pessoas fazem 40, 50 anos, né, 40 anos. Nossa, eu tô até com vergonha, eu tô toda escanchelada. Não vai crescer mais, não? Não, mas tem vaso, né? E agora você pode usar esse vídeo pra você falar pra todas as seguidoras suas, porque tá gravando o dia inteiro esse vídeo. Vem cá.
Não, bem, mas é rápido porque eu tô, tô até com vergonha. Vai sentar. Cadê a... Pega o isqueiro só pra eu colocar. Você não quis ir lá buscar o pudim, né? Mandei, sei lá, buscar. Pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva! Pode apagar a velhinha, tem que fazer pedido, né? Porque eu sempre faço um pedido. Apaga as que não, vai acabar. Tem que pagar daí mesmo. Vai, faz pedido, não, vai. Apaga. É muita paz, saúde e amor pra família nossa inteira. Ah, a Micaela apagou? Fez o pedido? Ah, é. Eu não reparo, não. Eu tô com todos cochilados. A Jô me pegou de cima. Ele repara não que eu já vou comer já. Eu vou fazer pra ela, que ele tá dando um pedaço. Eu vou pegar a dor logo eu dou fome. Nossa, pai. Pede de se trocar de roupa. Não, eu tô todos cochilados. Tu tá com vergonha. E ela viu o bolo aqui e ela nem viu ainda, que eu falei pra ela, acho que faz uns 3 meses que eu falei pra ela que dar esse pote. Eu lembrei. Ah, ele é igualzinho aqui, ó. Então vou abrir. Obrigada. Vou levar pra minha mamãe. Você vai levar? Pode levar. E eu vou levar pra... É, eles são cuidados da papai e mamãe. Vou jogar aqui no chão. Papai, minha mamãe, eu vou comer o meu. É o de tampinha de madeira. Nossa, eu vi esse vidro na loja há muito tempo atrás, meninas. Eu fiquei apaixonada, só que eles é muito caro. Eles tá com gotinha. Aí, ó, eles têm a tampa de madeira. Nossa, esse é lindo, só que esse é caro até. Eu nunca dei conta de comprar. Cuidado com meus vidros. Esse gosto de chiclete. Esse eu tô com medo. Vou abrir tudo. Peraí, deixa eu só abrir tudo. Cuidado com meus vidrinhos. Mas isso aqui é de plástico? Não, é gostoso, pode comer. Tem refrigerante, quer? Vai pegar refrigerante pra você? Deixa eu abrir um outro, Ju. Ai, de cá. E você acredita que ele tinha mudado desde o dia? Eu falei pra ele. Eu ia na loja e só namorava, porque é caro. Você pega balão? Nossa, olha aqui. O outro. É bonitinho, gracinha. Tem a tampinha também, ó. De madeira. Ai, vou te falar, eu tô com medo de chacar. Aham, deixa eu tampar. Você é doido, velho? Mas você só pegou uma moçada inteira. Tia, pode pegar o balão? Nossa, a Ju me pegou de surpresa. Depois a tia vai dar o balão, tá? Eu nem tomei banho. A tia vai dar um pra você. Eu falei pra ela que eu ia fazer um pedacinho de pudim pra ela. Ela vem e faz essa festa pra mim. Tô doida. Ah, é, Ju. Minha equipe, só pra elas verem. Eu quero os morangos. Olha o pedaço de pudim. Nossa, Bertinho, se eu tiro pelo menos... Eu vou levar. Nossa, que lindo. Quer que eu ponha aqui? Quero. Esse é o pessoal que vai colocar macarrão, né? Nossa, é lindo. É, dá pra pôr. Nossa, esse é lindo. Kevin, senta lá no seu bolo. Nossa, eu vou sentar. Quietinho, tá bom? Pega e vai sentar lá. Esses aqui você pode comer. Esses aqui você pode comer. Aqui, minhas queridas, ganhei os 3. Que lindo. Ai, gente, ó, você pegou de surpresa mesmo. Disse que nossa, ia ser, eu tô toda... Eu tinha que pelo menos dar uma periquitada no mar, né? Uma cabelo, eu tô sujinha, tô até com vergonha. Ai, agora a gente vai comer, né? Porque bolo tem muito que a gente vai comer. Foi muito tarde, todo mundo tinha jantado um pouquinho, então agora a gente fez pouco, mas o bolo vai comer bastante, ó. É. Aí, ó, bem, tem pãozinho de queijo, então. Vamos pedir, Jô? É. Então, nós agora comer um pedacinho do bolo. E até o próximo vídeo. E eu só tenho que agradecer a minha nora, né? Porque ganhar um presentão desse aqui, meninas. Tem tempo? Depois você vai levar lá, que eu falei que é a Dona Maria, aquela de São Luís, ela falou que é você filmar lá. Ah, ela até fez um preço bom pra mim nesse bolo, eu falei pra ela que vai lá filmar um dia, que ela sempre filmou. Então, ela vai filmar lá, é muito gente boa. Nossa, tá? E é lindo o bolo, ó. É uma delícia esse bolo, ela achou porque é de longe, veio de outra cidade. Nossa, mas é muito bom. Agora já tá tchau, você também. Tchau. Então, ó, um beijo no coração de todo mundo, fica todo mundo com Deus, até os próximos vídeos. Agora eu vou só... Comer, né? Comer. Levar meus presentes embora. Baby!